história das cores. É, essas cores são muito legais, gente. É assim, ó. Ih, esqueci. Eita, cabecinha, minha cabecinha, ela não funciona. Peraí, é a cor. Ih, eu sou linda. Oi, tudo bem com você? Tudo, o que você? Eu sou lindo sem palavras. Eu falo sobre as coisas especiais. Ai, era você mesmo que eu tinha que chamar. E não é, Vieira? Atenção, vou te ajudar. Que cor que é essa? Amarelo. Amarelo, eu também sei que é amarelo. Essa que cor é essa? Amarelo! Quando você lembra do amarelo, o que, que você pensa? Na mostarda. O que mais? Na banana. O que mais? No sol. No sol. O sol é pequeno ou é grande? Significa a glória de Deus? Sabia. Você sabia que você pode ter a glória de Deus na sua vida? Sabia. Porque Ele é poderoso. Cada um pode ter a glória de Deus. Sabia que você pode ser a glória de Deus? Quem quer a glória de Deus? Levanta o pé! Isso mesmo. Só que tem que aprender sobre as outras cores. Ai, eu quero saber sobre as outras cores. Cor é essa, mano? Escuro. Escuro. Sabe o que é o escuro? Escuro é o pecado. Alguém sabe o que é o pecado? Pecado é tudo que desagrada a Deus. Quando você mente, mano. Quando você fala palavrão, você fala palavrão, mano. Não falo mais. Quando você desobedece a mamãe, você desobedece a mamãe, mano. Quando você cola na prova de matemática, você fala na prova de matemática, Ana? Cola na prova também é pecado? Pecado? Pecado é tudo que desagrada a Deus. E o seu coração fica que cor? Escuro. Ai, mas eu não quero ter o meu coração escuro. Calma, Luana, calma. Ainda existe solução pro teu problema. Atenção. Que cor é essa? Quando você vê um vermelho, o que você lembra? Coração. E o que mais? Morango. Morango. O que mais? E o que mais? O sangue. O sangue. O sangue, mas não o meu sangue, nem o seu. O sangue de alguém especial. Jesus. Isso mesmo, o sangue de Jesus de Nazaré. Você sabia que um dia ele nasceu bem pequenininho, foi crescendo e virou um homem bem grande. E ele ensinou as coisas certas. Ele falou que a gente tem que ser bonzinho, que a gente tem que andar no caminho certo. Verdade. E ele disse que veio para amar você e salvar você de toda a tristeza. De toda a mágoa, de tudo aquilo que te faz sofrer. Só que para isso, para o seu coração ficar limpo de tudo.
mentira, toda tristeza, todo palavrão, toda desobediência. E escova o coração dele também? Escova o coração dele, destrói tudo, destrói o lugar, todo mundo. Jesus passa um grande escovão. Mas para isso você tem que fazer uma coisa. Você precisa aceitar Jesus como seu Salvador. Eu quero Jesus. Você quer? Quer. Vocês querem Jesus como seu Salvador? Eu quero. Então você vai ver. Ó, meus pezinhos juntos estão. Cruza os pezinhos da minha mão. Abaixa a cabeça e ora. Vou orar e vou repetir comigo, tá bom? Senhor Jesus. Senhor Jesus. Entra no meu coração. Agora nós vamos começar a dançar, porque a Bíblia diz que o perfeito louvor será.
mexeu, ela mexeu, olha lá. Mexeu a ponta do nariz, olha lá. Ela que mexeu a orelha, ela aqui, ó. Ela mexeu a orelha. Ela mexeu a orelha. Tá fazendo a cascada aí no chão. Eita! Olha esse menino aqui mexeu. Esse menino. Ele tá dando risada lá. E o cachorro mostrando ele atrás das costelas. Olha o rato. Olha o boi, olha lá. Mexeu! Vai soltar.
na floresta. E eu vi o Frank acabar. Eu conheci eles dois. Esperava ele pegar a bexiga. Só que quando eles saíram para brincar, a mãe deles falaram o seguinte: vocês podem brincar, só que tem dois caminhos, o caminho estreito e o caminho largo. No caminho largo vocês não podem brincar porque é perigoso. No caminho estreito vocês podem, porque eu estou vendo e é seguro. Mas o frango, ele era muito teimoso. E ele falou pro gambá: gambá, vamos brincar no caminho largo. Aí o gambá era muito obediente à sua mãe, falou assim: não, não vamos no caminho largo, porque a nossa mãe disse que era perigoso. Aí ele: mas a nossa mãe, ela é muito preocupada, não tem nada a ver, a gente pode brincar no caminho largo, é melhor para jogar futebol. No caminho estreito não dá para jogar futebol direito, é melhor para brincar de pega-pega. E no caminho estreito não dá para brincar direito. O gambá falou: eu não vou. Aí o frango disse: ó, faz o seguinte, eu vou e você vai e fica olhando para mim. Você vai ver que não vai acontecer nada e você vem também. Ele: tá bom. O frango foi correndo, ficou no meio da estrada, levantou as asinhas pro amigo, pro gambá, disse: ah, tá vendo? Não aconteceu nada, pode vir. Só que quando ele estava falando com o amigo, veio o caminhão e puf, passou por cima dele. E agora? O gambá... O gambá, como sendo amigo dele, um bom amigo, correu, pegou junto a ele e levou para o veterinário, o médico dos animais, não é isso? Então o gambá levou o frango para o veterinário, disse: doutor, por favor, faz alguma coisa, porque meu amigo está nesse estado, o caminhão veio e atropelou ele. Aí contou toda a história. Aí o médico falou: vou ver o que eu vou fazer, aguarda aí um pouquinho que eu vou ver o que eu vou fazer. Depois de algumas horas, o gambá já agoniado esperando o amigo dele, chega o médico e diz: ó, eu fiz o que eu pude, mas o seu amigo parecia com isso? Ultrapassado! Ele ficou parecendo ultrapassado, coitado! Ele ficou nesse estado, frango. Você, frango? Mais baixo, feliz. Parece um frango? Eu quero brincar no lugar onde o frango passar. Mas o frango sobreviveu. Qual a moral da história? Quando a mamãe disser para não fazer alguma coisa, nós não devemos fazer desobedecendo ela. Quando a nossa mãe falar não faça, nós não devemos fazer, porque a nossa mãe sabe o que está dizendo. Ok? Vamos aplaudir? Ei! Todo mundo está achando tudo lindo? Gostou muito das brincadeiras? Quem foi me escorrega? Quem pintou o rosto? Quem foi no pula-pula? Quem ouviu o teatro? Quem gosta de Jesus? Quem está vindo na igreja? Muito bem, mas nossa ação acabou, né, tio Dom? Acabou. Da próxima vez nós vamos voltar, vai ter muito mais. Aí a gente vai trazer um mágico, um monte de coisa bacana. Da próxima. Tá bom? Mas hoje acabou. Eu fico muito feliz por vocês estarem aqui conosco. E a noite de hoje tem culto? Hoje tem culto aqui? Não? Sim, talvez.